Sejam bem-vindos a mais um vídeo desse canal. Galera, pastora é desmascarada após ser flagrada na cama com fiel. Uma líder evangélica de Rio Branco foi flagrada na cama com um rapaz de 22 anos. Conforme informações, o jovem é membro da igreja a qual a pastora é líder e fundadora. O flagrante foi dado após muita insistência de uma ex-amiga da pastora, que se propôs a provar a infidelidade conjugal da líder religiosa. Sobretudo, ela quis desmascarar o comportamento inapropriado da mulher perante os fiéis da igreja. No dia do flagrante, os pais da líder evangélica estavam presentes, e eles aguardaram a consumação do ato sexual para conversar com a líder. A gravação foi parar em um grupo de WhatsApp restrito aos fiéis da igreja Ministério Uma Nova Aliança com Deus. Vários diálogos entre a religiosa e o rapaz também foram divulgados no grupo. Eles marcavam encontros sucessivos e as conversas, na maioria das vezes, eram de conteúdo sexual. Após o escândalo, a congregação, que era recente em Rio Branco, fechou as portas e já não existe mais. O marido da pastora tem negócios na Bolívia e passa os dias fora do estado. O mesmo mandava dinheiro para o sustento da mulher e do filho. Ele soube do ocorrido através de membros da igreja. Dessa forma, decidiu se separar da mulher e se diz bastante envergonhado. Tá aí, ó. Pegamos eles dois no flagrante transando em cima da cama. Isso mesmo. Se beijando. Coisa ridícula isso de vocês, meu Deus do céu. Ridículo, nossa pastora. Cala tua boca. Não calo nada. Shalom, galera. Fica de olho no canal que logo logo a gente tá voltando com mais notícias do mundo gospel, religioso e notícias de relevância para o momento. Deixe seu like no vídeo, compartilhe em suas redes sociais, se inscreva no canal caso você ainda não seja inscrito. Sua participação é muito importante para o crescimento do nosso trabalho nessa plataforma. Comente o vídeo. Tchau, tchau.